Então, vamos lá. A gente vai iniciar a leitura da página 201, que é uma revisãozinha do que nós vimos nessa unidade. Então, ó, hoje nós faremos as páginas 201 a 203. Tá todo mundo me ouvindo? Sim. Então, todo mundo silencia o microfone, tá bom? Todo mundo desativa o microfone. Deixa tia, o que é esse barulho de construção? Não sei, mas deve ser na casa de alguém. Por isso que tem que silenciar o microfone, tá bom? Eu achava que era de salto alto. Não, não, todo mundo. Vamos lá, começando. O que eu aprendi? Nesta unidade, você aprendeu que na língua portuguesa, as palavras que servem para indicar nomes são chamados de substantivos. Então, tem o substantivo comum e o substantivo próprio. Os substantivos comuns nomeiam seres em geral. Exemplo, avó. Então, aqui é qualquer avó, não estamos falando de uma específica. Quando a gente fala o menino, nenhum específico. Então, a gente vai sempre escrever os substantivos comuns de letras minúsculas. A não ser que ele esteja no começo de uma frase. Bom, cabelo, só falta pôr esse start vídeo, só falta pôr a câmera, conectar a câmera. Agora, substantivos próprios. Nomeiam seres específicos. Exemplo, Maria. Então, são os nomes das pessoas, do bichinho de estimação, de uma cidade, de um país, certo? E eles são sempre escritos com letra maiúscula, tá bom? Substantivos coletivos nomeiam conjuntos. Aqui tem um exemplo de família, mas nós vimos vários substantivos coletivos nessa unidade. Tem alguém que quer falar algum? Alguém? Ninguém? Ninguém. O que é isso? Ah, não, gente. Um substantivo coletivo. Enxame. Esquadrilha. Enxame. Cardume. Do que é? Esquadrilha de aviões. Ônibus. Pode falar, Yuri. Cardume. De que é mesmo? Peixes. E você, Fê? Pessoas, multidão. Isso. Samuel? Enxame de abelhas. Isso. Então vamos lá. Quadrilha de aviões. Ô, tia. Oi, Enzo. Um exército de soldados. Isso. Agora todo mundo fecha o microfone para a gente continuar. Eu tenho uma. Pode falar, Dudu. Matilha de cães. Tia. Oi. Sabe o negócio da avó e Maria? Eu tenho uma avó que chama Maria. Fá Maria. Ah, que legal, Juju. Vamos continuar, então. Todo mundo desativa os microfones. As letras R e L formam encontros consonantais muito usados na língua portuguesa. Exemplo, braço e planeta. Então, nós vimos também sobre os encontros consonantais. E existem vários com a letra, que seja com a letra R e com a letra L. Até na tarefinha de casa de hoje, eu acho que vocês ainda não viram, mas tem um exercício para escrever de encontros consonantais. A tarefa de casa também foi com encontros consonantais, né? Que eram caça-palavra, da aula passada. E, por último, um relato autobiográfico. É um texto em que o próprio autor conta uma experiência que viveu. Então, lembra que eu expliquei para vocês que existe a autobiografia e a biografia.
A autobiografia é quando alguém escreve sobre a própria história. E a biografia é quando outra pessoa escreve contando a história dela. Vamos continuar na próxima página. Alguém tem alguma dúvida por enquanto? Não. O Eduardo pode te falar. Ô, tia, lembra daquela live que a gente fez na escola? Lembro. Como que ela foi de 49 minutos? Se pra mim foi muito curta, tipo de 3 minutos. É porque você tava se divertindo. Quando a gente tá se divertindo, o tempo passa rápido. Pode falar, Juju. Porque eu já fui no clube, né? Eu fiquei lá uma hora. Aí foi bem lento, né? Aí já sabe como é criança. Se diverte no que é mais sair. É mesmo. Tia. Juju, tia, pode perguntar. Pera aí, gente. Um de cada vez. Juju. Ah, sim. Então, autobiografia é quando alguém escreve. Sobre ela mesma. E biografia é quando a gente escreve. Não é quando a gente. É assim, Juju. Vamos supor, a gente leu vários textos autobiográficos nessa unidade. Igual a gente leu sobre... A última aula, nós lemos um na aula que foi sobre a ilustradora Veridiana. Ela estava contando sobre coisas que aconteceram na vida dela. Então, por isso é um texto autobiográfico. Agora, se fosse outra pessoa contando sobre coisas que aconteceram na vida dela, aí não seria autobiográfico. Poderia ser uma biografia, né? Porque é contando a história dela, mas não é autobiográfico. Autobiográfico é quando ela conta sobre ela, sobre a vida dela. Entendeu? Sim, e biografia é quando alguém escreve da nossa vida? Sim, pode ser alguém escrevendo da sua vida. Lembra quando vocês tinham... que vocês faziam um livrinho na escola, aí ia para casa para os pais escreverem a biografia de vocês? Não é aquela pastinha? Não, era um livrinho que vocês faziam. Não sei se vocês faziam... Não, vocês faziam no primeiro ano, sim. Sim. Não, não. Sim, olha lá, ó, o Caetano lembrou. Então, vamos lá, continuando. Eu acho que eu vou pedir... foi no Jardim 2 ou 1. Ah, não sim. Lembro agora. Entendi. Então, vamos continuar. Página 202. Acompanhei a leitura. Memórias. Minha memória me manda mensagens misturadas, mas maravilhosas. Mensalmente, mamãe Marieta mudava móveis. Minuciosa, media mesas, modificava mobílias. Mantinha meus manos movendo-se. Mauro, Matheus, Milton, mexam-se, meninos. Mal-humorados, meus manos, molengas, murmuravam. Dar mobília, malvadeza, maluquice. Mamãe mandava. Mais motivação. Mateus maneirava. Milton mostrava maturidade. Mauro magoava-se. Mas, milagrosamente, mexiam-se. Mudanças malucas. Mamãe murmurava maviosas músicas. Misturava massas, macarrão, molho, mussarela. Mesmo meus manos manifestavam melhores modos. Morávamos modestamente, mas minha mãe maravilhava-nos mediante muitas mudanças mirabolantes. Mais mil macarronadas magníficas. Memórias misteriosas. Memória misteriosa. Mágica meninice. Então, vamos lá. Aqui temos as palavras do texto. O que é minucioso?
é atento aos detalhes. Murmurar, falar baixinho, segredar. Mavioso, carinhoso, afetuoso, suave. E modestamente, de maneira humilde, simples, despretensiosa. Então, continuando na próxima página, página 203. Tia! Oi! Se a gente quiser, na verdade, pode grifar as palavras em verde? Grifar? Como assim? Pegar o marca-texto e grifar as palavras em verde que estão no texto. Pode. Pode sim. Pode, tá bom. Vamos lá. Primeira pergunta. O que chama atenção na construção do texto Memórias? O que tem de interessante nesse texto que vocês perceberam? Alguém percebeu alguma coisa bem diferente que tem nesse texto? Não? Ninguém? As palavras em verde? Sim, que tinha... Não, em verde não. Mas o que tinha de diferente nessas palavras? Que todas elas tinham. Ninguém percebeu? Não acredito. Letra M. Sim, todas começam com a letra M. Dá uma olhadinha aí. Eu disse. É quem verdade. Falou? A Giovana disse também. Eu! Ah, é porque o áudio estava desativado. Eu pensei que era eu que falei. Eu pensei que era um poema de rima. Então vamos registrar. Todas as palavras começam com a letra M. Peraí, tia. Tô esperando. Peraí, tia. Tô esperando. O tio também me espera que eu vou acabar. Terminei. Tudo bem, agora espera os amigos terminarem, tá bom? Terminei! Eu já terminei faz tempo. Terminei. Não faz tempo? Muito. Vocês estão vendo a minha tela grande ou pequena? Grande. Pequena. Grande, aí eu tô mudando. Acabei. Posso ir para a próxima? Pode. Então vamos lá. B. O título Memórias combina com o conteúdo do texto? Por quê? O que vocês acham? Vocês acham que combina esse título ou não? Eu sei lá. Não! Não combina? Não. Por quê? Sim, tia. Combina. Por causa que a memória começa com a letra M também. Também, mas o que, que ele conta no texto? Ele não tá lembrando de coisas que aconteceram na casa dele, com os irmãos, com a mãe. Ele tá lembrando, então são memórias dele, não são? É verdade. Também então... pode ser lembranças? Oi? Também pode ser lembranças? Sim, poderiam ser lembranças, mas tem um detalhe importante que a gente colocou no exercício anterior, que todas as palavras começam com a letra M. Então, por isso que ele colocou memórias. Mas porque começa com a letra M? Sim. Então, sim, o autor está narrando recordações. Registrem aí.
Só um minuto. Tudo bem. Tia. Oi. Eu vou pôr tipo de um joinha aqui na tela pra te indicar que eu já acabei. Tá, ok. Pode fazer isso. Peraí, que eu vou pegar aqui minha borracha que eu esqueci aqui. Ixi, Maria, minha borracha. Peraí, tia. Tudo bem. Vou pegar lá minha borracha. Terminei. Eu tô quase. Vocês estão rapidíssimos hoje, hein? Ué, tia, a gente gosta de live. Mas a gente não gosta de atrasar a live, né? Ah, que ótimo. Fico muito feliz quando vocês não atrasam a live. Mas a gente atrasa a mental de vocês. Eu quase terminei. Dói aqui, ó. Dói um monte de lugar. Terminaram? Terminei. Eu tô quase. Eu tô quase. Eu tô no narrando. Ok. Eu tô no recordações. Ok. Agora é recordação. Vai outro dia, meu filho. Não tem como. E eu tô no já terminei. Sacou? Terminei. Todo mundo? Sim! Então vamos lá, pro próximo. Eu já dei joinha. Ok. Retire do texto três substantivos próprios. Então, o que, que são substantivos próprios mesmo? Nome de pessoas. Então, no nosso texto, nós temos vários nomes. Temos mais que três. Temos Maria. Tem nome? Ó, pessoal, desativa o microfone. Todo mundo. Ativar o microfone? Ó, no texto nós temos vários nomes. Temos os nomes dos irmãos, o nome da mãe. Então, vocês precisam descrever só três. O livro tá pedindo três. Eu coloquei aqui Marieta, Mauro, Matheus e Milton. Mas aí vocês escolhem três e coloquem no de vocês. Ô, tia. Quem tá me chamando? Eu. Caetano? Sim. Oi, meu velho. É que caiu aqui no meu computador e agora eu tô no computador da minha mãe. Ah, tudo bem. Não tem problema. Ó. A gente está na página 203, no exercício A. Continua com a gente daqui e depois a live vai ficar salva. E você volta lá no vídeo, no YouTube, e completa o que você perdeu, tá bom? Uhum. Tá. Ô, tia. Oi. Essa live vai lá pro canal, o seu canal, ou o canal da Ideal Manhã? Do Ideal. Ah, tá. Porque tem dois ideais. Qual foi os nomes que bebeu? Oi, Fê, não entendi. Ah, achei. Qual foi esses nomes aí que escreveu? É para você escolher três. Tem aqui Marieta, Mauro, Matheus e Milton. Aí você escolhe três. Entendi. Entendeu? Nossa, tia, tinha fita no meu cabelo. Já acabou. Ô, tia, eu sei um dos três substantivos comuns. Não, são próprios. Eu sei, só que na letra... Ah, tá. É, na próxima são comuns. Todo mundo fez? Eu sei um. Ah. Peraí, que eu vou mudar aqui. De substantivo comum. Posso continuar? Pode. Então, vamos lá. Agora, no exercício B, tá pedindo três substantivos comuns. Bom, tem vários aqui. Mamãe, eu vou dar sugestões para vocês, aí vocês colocam, tá bom? No de vocês, o que vocês quiserem. Vocês podem colocar. Coloquem o que vocês quiserem.
Ó, nós temos pizza, molho, massa, macarrão. Que mais que temos? Eu já sei qual que eu vou pôr. Eu também. Já sabem? São três, tá bom? Tá. Ô, meninos. Tia. Memória, mensagem, mobília. Meninos. Terminei. Ô, tia, entendi. Você pode esperar um pouco porque eu não tô conseguindo acompanhar. Pode, eu, ô, claro, tia, eu espero, não tem problema. Tá. Ô, tia. Oi. A gente pode botar... Tem um substantivo comum, massa? Sim. Ah, também pode botar mudanças? Pode. Todos, mas... Oi? Todos que a tia colocou, pode... Todos que a tia falou. Ó, eu vou falar alguns para você. Mesa, molho, massa, macarrão, mamãe, meninos. Eu vou pôr molho. Ô, tia, alguém pôs ela, hein? Eu pus mamãe, massa e macarrão. Pronto. Tá ótimo. Tia, hoje não veio nossa sala inteira, né? Não. Não, não veio, só veio 18 pessoas, 16, 16 pessoas. Ó, oh, mas tem bastante. Vou desligar meu microfone. Ô, tia. Oi. Quando a gente faz, né, cada live... Ela tem minutos diferentes, tipo, uma tem 36, outra tem 49, outra tem 52. Sim. É conforme a gente vai fazendo, vai mudando, assim. Às vezes a gente faz mais rápido, às vezes demora um pouco mais. Tem hoje, tia? Oi? Quantos minutos tem hoje? 40. Ué? Ah, então só o menos, porque ó, lá na escola tinha 49. É, porque quanto às vezes falta? Vai mais, às vezes vai menos. Nossa, vamos lá, continuando. Pessoal, vamos continuar. Nossa. Um substantivo coletivo. Bom, velho, de novo. Vocês identificaram algum substantivo coletivo no texto? Peraí. Aí, eu não identifiquei. Nenhum? Ô, tia, tá bugado aqui, peraí. Tá bom. Bom, pessoal, tem um substantivo coletivo, o mobília. Ô, tia, alguém tá... É, que é o coletivo de móveis. Tia, tia Maria. Oi. Oi, Fê. Tá fazendo bolinha na tela. Ah, não. Não acredito nisso. Mas eu vou descobrir quem foi, aí eu vou conversar com a mamãe a hora que eu desligar a live. Pra falar, ô, que tia, tá atrapalhando. O quê? Tem no primeiro imobiliar. Um monte de coisa aqui, tudo aberto. Um monte de coisa aberto. Não, aí, não dá pra fazer mouse. O que que é? Ah, tá. No exercício C, é? Mobília. O que que é? Colocaram? Sim. Ó, nós temos só mais 10 minutos. Acabou de avisar aqui. Ah, é? Não, tá aqui em cima. Tá em cima. Então vamos lá. Vamos continuar. Meu Deus. O que é isso? Agora, cada vez vai aparecendo alguma pessoa. É para escrever o nome das figuras. Certo? Ô, tia, a primeira figura é uma? Bicicleta. Bicicleta. Então escrevam aí, bicicleta. Tá muito fácil. Muito fácil. Mas os outros não, né? Esse negócio aqui.
pontinha preta. Calma aí que a gente vai chegar lá. Flauta. É flauta. Calma, gente. A gente vai chegar lá. Não se apressem. Não dá spoiler, não, que aí fica sem graça. Aí, todo mundo? Sim. B, aqui, esse branquinho com os pontinhos pretos, é uma flauta. Eu já fiz isso faz tempo. Então escrevam aí. Eu já terminei ainda, pai. Eu tô fazendo a letra A, B, C. O tio, é prego ou é para... Do, retire o texto. Ah, tudo bem, não tem problema. Agora, o próximo, a letra C. O que, que é essa imagem, essa figura? Prato. Prato. Isso aí. Mauro. Ô, tia. Oi. A tia Kim ainda tá aí? Tá, ela tá só de olho em vocês. Porque ela tá tipo... Ô, tia, tipo, eu tenho um tio só. É o Lucas. Porque ela tipo nem tá participando, né? Ela só tá... Pois ela não tá falando... Na outra ela participou mais, né? Tia. Ué, porque ela então, só no finalzinho, a gente deixa a tia Kim conversar bastante, ela pode ser? Ai, meu Deus. Sim. A tia Kim é um guarda... É uma... Como posso dizer? Guarda-costas. Vamos para o último. A letra D. Qual imagem é essa? Vamos ver quem vai acertar. Prego é parafuso. Parafuso. Prego. Dos dois. Prego. Prego. Não. Parafuso. Tio. Parafuso. É cravo. Cravo? Sim. Parece um prego, mas o nome é cravo. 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 What? Cravo não é de comer? Não. Tente comer também. Cravo. Tia. Tia. Já comi cravo. Mas de comer. É, eu tem de comer também. Tia. O tamanho. Eu nem tomei café. Não sei, vai... Já, na hora já vai morrer. Que foi? Terminei. Eu não me dei. Tia. Eu entendo o prego aqui. Tia? Oi? Eu tenho um tio chamado Mauro. Ah, é? Que legal. Uhum. Cravo, travei. Todo mundo tia. Terminou? Tia. Não, eu nem comi café da manhã hoje. Eu tinha ele. Oi? Nossa, mano. Eu vou pegar meu gato. Ô, calma. Meu gato sumiu. Ô, tia. Oi. Olha o que eu descobri. Tá vendo esse rodo aqui? Gato. Meu Deus, Eduardo. Começa. Meu Deus, Eduardo. Você caiu uma outra parte? Eduardo. Sentindo o coletivo. Mas é fácil voltar a pegar. Tá terminando as tarefas? Terminamos. Aqui, ó. Ó. E agora? Eu posso fechar essa tela? Todo mundo já copiou? Não. Sim. Sim. Já. Não. Sim. Quem falou que não? Falta muito? Sim. Não. Sim. Só falta 4 minutos para nossa aula acabar. Tá pronto, meu gato. Tia. Eu acho que algumas vezes foi eu que tinha arriscado um pouquinho. Desculpa, foi sem querer. Tá, tudo bem. Chaquinho, você quer falar um pouquinho? Ai, tô tranquila hoje. Tá tranquila não, hoje? Ela vai falar. Fala alguma coisa que falou que vai falar hoje. É que tem dias que a gente quer falar mais, tem dias que a gente quer falar menos. Ela já falou hoje na leitura. Tia, agora pode deixar. Fazer caseira. Oi? Porque, na verdade, pode deixar. Eu tenho meu bastão, uma espada caseira. Eu tenho meu bastão caseiro.
É só tirar. Todo mundo terminou? Sim. Terminou, Caetano? Sim. Tia, abre o bate-papo. Nananina, não. Gente, quando já abriu o bate-papo, eu tô fazendo... A gente escreve com letra maiúscula ou minúscula? Maiúscula. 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 Substantivos próprios. Ah, maiúscula. Yuri, me dá um exemplo de um substantivo próprio. Mariana. Yuri. Yuri, seu nome é Yuri. Mariana também. É, qual que é o nome de Samuel, pessoa? Um substantivo próprio. Ah, parece. Brasil. Felipe. Felipe é um Brasil. Substantivo próprio. É. Brasil. Não, gente, peraí. Mas eu tô perguntando pro Samuel por que, que tem um monte de gente respondendo. Vou perguntar para todo mundo, tem que esperar a vez. Giovana Pelege, um substantivo comum. Comum? Cidade. Cidade. Milena, um substantivo próprio. Mariana. Maria. Tem gente no chat, tem gente no Eduardo, chat. Eduardo, um substantivo coletivo. Eu? É. Mobília. Agora, a Gimec. É isso que tem, né? Um substantivo coletivo, você sabe? Eu? Não, a Gimec. Gimec? Uhum. Eu acho que o microfone dela tá desativado. Você consegue falar, Gi, ou não quer falar? Acho que tá com vergonha. Então, tudo bem, ela não quer falar. A Sofia Lima, um substantivo coletivo. Ai, ai. Lembra de algum? Dá pra ver. Ô, tia Lia, eu ensinei meu gato da pata. Dá pra ti. Espera um pouquinho, tia. Enzo, só um pouquinho. Eu? Algum, Sophie? E um próprio, você lembra de algum próprio? Próprio? Próprio me lembro. Só que eu não me chamo Sophie. Um substantivo próprio? Não? Não? Não. E a Juju? Qual? Um próprio. Rapidinho que tá acabando nosso tempo. Letícia. Eu não falei. Enzo, você é um substantivo próprio? Tia. Tia, não falei. Então fala agora um substantivo próprio. Nem eu falo.